Agora não tá indo nenhum. Pô, tu não rola bem. Aí, olha. Aí, olha lá onde eu mudei. Não, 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 Fazer muito desconto. Fazer uma marca de você. Eu não sei se você está aqui. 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 Eu não sei Bobby Nesca. Mancha la vez. Uli, punta a cama de hoy, si hay que ver. Punta a cama de hoy. Já vai levar ele, vai ali, Zaga. Não tem nenhum botão. Ah, aqui virá o doce. Thank you.
हिंदू बांधे लगो हिंदू बांधिया है ना पानी मुर्ती लगा ना दीदी ऐसे उड़ी गाला हर बंद गया वहाँ से हिंदू थक उसे हिंदू थक उसे लीजिए हिंदू दस मास आए थे हिंदू कुछ ऐसे ही गाला हर बंद ये उसको आज बड़े मार्ग में दूँ आगे जा रहे हो ना এ মাছ মরিয়া তেনা একটু শীত কেন আসছে দেখ
তারপরে পড়ার কারণে হ্যাঁ।